Vamos diretamente para Brasília agora, porque acaba hoje o prazo para que o presidente Lula sancione a lei que prevê o fim das saídas temporárias para presos. O texto já havia sido aprovado pela Câmara dos Deputados no final de março. A Luciana Verdolim vem com a gente mais uma vez. Luciana, qual que é a expectativa, então? E mais uma vez, né, Paulo, a gente vê aí o presidente só decidindo no finalzinho do prazo. Há dois grupos bem distintos aqui dentro do governo, um que defende a necessidade de um veto total ao projeto, né, ao fim das saidinhas, levando em consideração a necessidade de se manter o convívio, né, manter o convívio dos presos com as famílias, a chamada ressocialização, que seria bastante importante. Por isso, tem um grupo que tem pressionado o presidente Lula a vetar o texto, pelo menos parte do texto, para garantir que eles consigam, os presos consigam sair em determinadas datas, não nas quatro previstas durante o ano, mas em datas, não necessariamente em todos os feriados ou datas comemorativas, mas mantendo algum tipo de saída. O outro grupo, o grupo mais político aqui do Palácio do Planalto, lembra, no entanto, que o Congresso já está ameaçando com derrubada do veto do presidente, se Lula decidir derrubar uma decisão, né, que foi tomada por deputados e senadores. O que que ficou definido pelo Congresso Nacional? O fim das saidinhas em datas comemorativas e feriados nacionais. A única exceção fica por conta da possibilidade do preso estudar fora. Aquele preso que foi condenado por crime hediondo e grave ameaça ou violência, ele também não vai ter direito à possibilidade de se ausentar da cadeia. E também, para a progressão do regime, a avaliação do Congresso Nacional é que vai ser necessário, a partir da hora de agora, um exame criminológico. Todas essas propostas estão no texto que foi aprovado pelo Congresso Nacional. A expectativa é de que o Palácio do Planalto se pronuncie ainda hoje. Luciana Verdolim com as informações de Brasília. Zé Maria Trindade, expectativa agora para a sanção presidencial, né, em relação ao PL das saidinhas. É um dilema aí do presidente Lula, né? O governo está dividido. E o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, segundo me informaram, fez um relatório completo sobre consequências e técnicas de vetar o projeto integral ou vetar parte do projeto. E aí entrou a assessoria política sobre a reação do Congresso Nacional. Esse foi um tema votado no Congresso de uma maneira muito forte. Até os governistas aprovaram o projeto com o fim das saidinhas. Na verdade, uma grande restrição, porque ainda restam, né, situações da saidinha. E outro ponto ficou para trás, que é exatamente o semiaberto. Só entra para a saidinha quem está no semiaberto. Mas o governo se divide o seguinte: alguns dizem que o presidente Lula deve vetar o projeto e manter a política do PT, que é a defesa do partido do presidente Lula. E outros dizem que não se deve entrar em batalhas que a gente sabe que vai perder. E vai perder no Congresso Nacional, porque haverá uma mobilização, e será uma mobilização contra o governo e contra o veto, para derrubar o veto presidencial. Lá no Congresso já tem uma fila de vetos do presidente Lula que deverão ser derrubados, e isso não pode se transformar no caminho comum. Deve ser algo muito raro a queda de um veto do presidente da República. Mas, de qualquer maneira, hoje a gente vai ficar sabendo qual é a opção do presidente Lula, ou seja, do governo: vetar o projeto das saidinhas e acabar enfrentando mais uma vez o Congresso Nacional, ou simplesmente sancionar e dizer: olha, esta foi uma decisão dos deputados e senadores.